O Banco do Brasil libera mais 9 bilhões de reais para a agricultura familiar na safra 2023-2024. Quem comenta essa liberação é o gerente executivo de agronegócio e agricultura familiar do Banco do Brasil, Diego Ferraço. Como é que você está, Diego? Tudo bom? Bem-vindo. Olá, Valterno. Tudo bem? Boa tarde. A gente está torcendo para que chova, né? Para que haja mais procura por recursos, né? Porque eu estava entrevistando o pessoal do Sicoob, acho que foi no início da semana, o número o volume de recursos liberados em relação ao o ano passado, nessa mesma época, é menor esse ano do que lá. Como é que está no Banco do Brasil para a agricultura? A gente tem uma ênfase, um foco do governo, do mapa, na agricultura familiar, mas todo mundo sofre com o clima, né? com a expectativa de El Niño cada vez mais forte. Na verdade, já está acontecendo. A gente está com um plano safra bastante robusto esse ano. O crescimento no plano safra como um todo está